Fala aí pessoal, beleza? Seguindo a viagem agora, estamos aqui em Picinguaba. Olha que lugar lindo, hein pessoal? Olha só. É isso aí. Vamos passar aqui umas horinhas aqui, dar uma descansada e seguir viagem rumo a Paraty. Valeu! E olha só que legal aqui, ó. Piscininha natural formando aqui nas pedras, olha. Que da hora, hein, pessoal. Olha lá, a Ritinha e a Teclândia também dando um rolezinho. Maravilha, coisa linda. Legal pessoal, aqui no na ponta da praia, nas pedras aqui, ó, tem uma ducha natural. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só que da hora. Dá um mergulhinho no mar e já vem aqui, já tira o sal aqui na água doce. Show de bola, hein? Natureza incrível, hein? É isso aí, pessoal. Olha só.